O mundo registra casos de reinfecções de Covid-19. Hong Kong, Holanda e Bélgica são países que já relataram casos. Pois é, para entender melhor o que isso significa, eu conversei agora de manhã com o infectologista e supervisor da unidade de terapia intensiva do Instituto de Infectologia, Emílio Ribas. Dr. Jacques Steinbock, bem-vindo ao Jornal da Tarde, obrigado pela sua participação com a gente. Queria começar lhe perguntando, que o senhor nos ajudasse a entender do que estamos falando quando a gente utiliza essa palavra, reinfecção. O que é isso? O que acontece é o seguinte, existe sempre uma dúvida desde o início do enfrentamento dessa pandemia, se seria possível ou não que um indivíduo que já teve uma infecção documentada e comprovada pelo SARS-CoV-2, ou seja, com um quadro clínico ou não de COVID-19, se ele poderia se reinfectar depois de ter sido curado da primeira infecção. Há vários relatos de casos que surgiram mostrando que o PCR, que é aquele exame que detecta a presença de partícula do vírus, reaparece em alguns casos que foram dados como curados no início. No entanto, o PCR, ele simplesmente mostra a persistência de partículas virais e se você não sequenciou, não identificou exatamente qual era aquele vírus, a gente não tinha certeza, não se sabia se isso não era, por exemplo, a persistência do vírus da primeira infecção. Tem pacientes que têm o vírus na primeira infecção, pode ter uma cura clínica, mas esse vírus pode persistir por um tempo mais prolongado no seu organismo e ele ter sido detectado por um método sensível posteriormente. No que esse caso divulgado agora e publicado de Hong Kong difere dessa situação que eu estou descrevendo? É que essa é a primeira vez na qual se detectou o vírus SARS-CoV-2, que é o vírus causador da COVID-19, mas um vírus diferente. Ele foi sequenciado e a assinatura dele é distinta. São dois vírus distintos, provando, portanto, que houve sim uma reinfecção. Ou seja, um paciente que havia sido infectado em março, né, por um vírus que foi sequenciado e identificado, ele teve uma nova infecção, apesar de assintomática, ele não teve sintomas nessa segunda infecção, mas ele foi documentadamente reinfectado por um vírus SARS-CoV-2, também um vírus causador da COVID-19, diferente daquele outro. Então, esse foi o grande diferencial que está causando esse frisson na comunidade científica. Por que isso é preocupante? Depois desse relato, hoje as agências internacionais já dão conta da confirmação de outros dois casos, um na Holanda e outro na Bélgica. Por que esses casos de reinfecção causam, como o senhor disse, esse frisson na comunidade científica? Isso é preocupante de alguma maneira? Olha, é cedo ainda para a gente saber qual o impacto que isso pode trazer, mas quais seriam as implicações possíveis, né, desse achado? Primeiro, que ao responder essa dúvida, será que é possível ter uma reinfecção? E eles responderam que sim, é possível a reinfecção, acaba colocando em discussão qual o tamanho que essa pandemia pode ter. E se há uma possibilidade, por exemplo, deste vírus tornar-se endêmico, o que significaria isso? Ele veio para ficar e, apesar de eventualmente não causar uma onda de infecção, como está causando agora durante a pandemia, ele pode simplesmente ser um vírus que fica endêmico, ou seja, ele fica causando continuamente infecções e transmissões ao longo do ano. Essa é uma preocupação, porque é um vírus de gravidade alta. A segunda é em relação a eventual efeito da vacinação, porque nós nem temos ainda uma vacina disponível para uso na população. Elas têm vacinas com boas propostas, né, com boas chances de ter resultados favoráveis ainda em fase 3, mas uma vez imunizado, será que esse indivíduo estará protegido por um tempo prolongado? Será que ele estará protegido pela vida toda? E se estiver protegido por um tempo limitado, quanto é esse tempo, né? De quanto tempo precisaremos para eventualmente uma nova imunização? A gente sabe que, por exemplo, o vírus da gripe, nós temos anualmente, né, na época de circulação do vírus, as campanhas de vacinação que visam imunizar contra os vírus que circularão naquela estação. Será que isso ocorrerá da mesma forma com Covid-19? É muito cedo ainda para essas respostas, mas essas são algumas das questões que surgem com essa documentação
bem estabelecida deste primeiro caso de reinfecção pelo SARS-CoV-2. Ontem, quando ainda não se tinha notícia desses outros dois casos, a porta-voz da OMS, numa entrevista coletiva, falava que é um caso para 23 milhões, portanto, ainda é preciso olhar para esse episódio com muita cautela, muita calma, portanto, não há qualquer motivo para alarme e para preocupação. O senhor concorda com isso? Eu concordo, assim, certamente não é... Como ela disse, nós temos mais de 23 milhões de casos e agora começam a se detectar os casos de reinfecção. No entanto, parte do motivo pelo qual não se detectam mais casos é que nós não temos testes, né, para fazer. Então, não é todo centro que consegue fazer o sequenciamento de todo o genoma, ou seja, enxergar todo o código genético dos vírus que estão causando. Se pegar aqui no Brasil, por exemplo, a gente mal consegue fazer um PCR para diagnosticar os casos clínicos, para eventualmente tomar as medidas epidemiológicas de isolamento, né, de busca ativa dos casos contactantes, quanto mais ficar testando pacientes assintomáticos que voltam para o país. E porque foi dessa forma que esse paciente de Hong Kong foi detectado. Ele foi sintomático, ou seja, ele teve sintomas muito leves, era um paciente de 33 anos, previamente rígido, não tinha nenhuma comorbidade, e em março ele teve um quadro clínico simples, né? dor de garganta, sem grandes complicações. Ele foi detectado, foi internado por 2 semanas, essa é a política de isolamento adotada em Hong Kong, e teve esse vírus isolado e sequenciado, registrado. Ele se curou, detectou, o PCR ficou negativo, depois disso, cura clínica, cura virológica, né? Os exames normalizaram. E agora, retornando da Espanha sem sintoma nenhum, essa é uma política de vigilância aplicada em Hong Kong, ele foi testado só por conta disso, né? Rotina aeroportuária, né? Por conta da detecção do vírus. E aí foi detectado o vírus, ele foi reinternado, e esse vírus redetectado, na verdade, eu não diria que foi redetectado, porque foi um vírus distinto, né? Mas essa redetecção de um vírus causador de Covid-19 mostrou-se causada por um vírus distinto do inicial, né? E dessa segunda vez ele fez uma resposta sorológica, ele desenvolveu anticorpo e realmente ficou muito bem documentado. Agora, qual é o tamanho, qual a taxa, qual o percentual de pacientes que eventualmente possam apresentar reinfecção? É muito cedo, nós não sabemos, né? A gente não tem testagem para ir atrás desse tipo de problema. E mesmo assim, aqueles que estão sendo testados não estão demonstrando isso numa taxa muito grande. Tanto é que para 23 milhões de casos, né, esse foi o primeiro. E agora eles vão pipocar outros casos aí. E precisa olhar um a um para ver qual é o nível de identificação virológica ao qual eles foram submetidos para ter certeza de que se trata realmente de uma reinfecção. Isso muda alguma coisa no que nós aqui no Brasil precisamos fazer ou o que é urgente agora que o Brasil faça? Olha, essa acho que é uma ótima pergunta. Na verdade, eu acho que serve, pelo menos a gente tem que tirar alguma coisa boa disso, que sirva para reforçar as medidas de contenção. Ou seja, todas aquelas medidas que nós sabemos que funcionam de distanciamento social e uso universal de máscaras, que a gente está vendo, está assistindo aí a ver um relaxamento por parte da população, achando que é jogo ganho, entre aspas, né, que está tudo resolvido, que essas medidas têm que ser reforçadas, né? Então, não só agora, para quem não acreditar, para quem achava que eu já peguei essa infecção, eu sou jovem, não vou ter infecção, que sim, você jovem ou não jovem, eventualmente pode ter uma infecção, então você tem que tomar cuidado, se não pelos outros, pelo menos para si mesmo. Então, eu acho que essas medidas têm que ser reforçadas, elas não prescindiriam da documentação de uma reinfecção para que fossem reforçadas, mas já que ele foi detectado, eu acho que é um bom motivo, né? É uma boa deixa para que se reforcem essas campanhas de prevenção aí, repetindo que é o isolamento, o distanciamento social e o uso universal de máscaras. Dr. Jacques Steinbock, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Tarde, um ótimo dia para o senhor. Bom dia para todos vocês.